Chico vai fazer o do Valdomiro primeiro, porque 5h30 ele vai sair. Ah, então vamos fazer o do Valdomiro primeiro? É, vamos? É. Nossa, né? Que... É porque 5h30 ele vai cadê, sair. Cadê aquele negócio? Aqui, achei. Então nós vamos conversar, Valdomiro? Ah, mas você vai pôr isso aí em você? Vou. Ah, ele quer. Nossa, ficar é mais remédio feio. Já... Tá não. Muito feio isso aí, Valdomiro. Mas não aparece, ô Alexandrino. Não aparece? Na filmagem, não. Olha que não, tá bonitinha. Não, nossa. Isso aí é pra proteger a roupa chique. É, dele. Mas é uma coisa bonita, isso daí tá muito feio. Tem problema não, feio sou eu. Então some. Some. Alexandre, tu vai ficar quieta ou como é que vai ser? Não, eu vou. Vai? Eu vou ficar quieta. Então vai cuidar. Porque ele vai fazer os dele primeiro, porque então, tá ele bom. Vai ter que sair 5h30. Tá, então vai cuidar da sua vida. Ele vai lá na loja. Mandou mesmo? Vamos, hoje então, o que nós vamos fazer? Cupim recheado, né? É, Chico, hoje a gente vai fazer o cupim recheado. Então nós vamos temperar porque ele vai ser feito vamos, amanhã. Vamos, é isso. Vou dar uma pré-cozida nele. Pré-cozida já? É. Não, na água? É. Uhum. Vou dar uma pré-cozida nele numa panela com uhum. água. Depois eu vou furar ele. Uhum. E aí vou temperar ele, deixar temperado, pra amanhã. Pra amanhã. Vamos continuar a filmagem. Tá legal. E aí os temperos seus qual que é? Chico, o tempero, na verdade, meu é que é o mesmo de sempre, né? Ah, o tempero completo, inclusive o tempero baiano. É. É o tempero. Então pimenta, é o sal com alho. Sal com alho, tempero pimenta, baiano. Tempero baiano. Pimenta. Isso. E, mas vai bacon e calabresa também, né? Que você vai não, aí é outro processo. Aí eu já vou furar ele. Vou furar a peça depois de pré-cozida. Vou furar. Aí sim, eu vou introduzir na furação os filetes de. Ah, é uns filetes de... De calabresa. Calabresa. Uhum. Tá? Isso é amanhã que você vai fazer. É, e a... Não, vou deixar preparado hoje. Ah, prepara tudo hoje. Tudo hoje. Amanhã só assar. Mas assa no forno, então. No forno. Você vai arriscar assar no forno de lenha lá fora ou não? Não, não. É melhor passar aqui. Melhor assar no gás, não, né? Porque é só uma peça. Aí tá. Eu vou fazer um buto no fogareiro. Tá passar bom. Uma pecinha. Tá certo. É, só pra né, fazer uma filmagem só. Agora, você estava me explicando no supermercado que tem jeito de escolher... Como que você escolheu essa peça? Então, você quer mostrar depois de abrir? Você quer que eu abra ela para você ver? Melhor. Quero, então é, tá. Daí já fica esclarecido, né? Vamos abrir, vamos abrir. Então, eu já preparo tudo aqui dentro de uma vez. E aí, Valdomiro, isso aí lava ou não lava? Lava. Lava? Lava. Então, mas por que outro dia você falou carne e não lava? Por que que é essa lava, então? Ah, depende da carne, né, Chico? Não, não sei. Eu gosto de lavar ela. Tem um cheirinho. Forte, mais forte. Ah, pelo fato de ser um cupim. Cheiro. É, pelo fato de ser um cupim, entendeu? Ah. Aqui, ó. Então essa aí você lava por causa do cheiro. É, ela tem um cheirinho e outro, por causa de ser embalada a vácuo também. Não sei. Se fosse uma carne solta, eu não faria isso, não. Aham. Mas o fato dela ser embalada a vácuo... Sei, aí ficou no pacote um tempo, é isso? É, é. Então, Chico, os cortes é isso aqui, ó. Não, mas peraí, antes de você começar, eu queria que você explicasse como que você escolheu essa peça, porque tinha várias lá. Ah, tá. Eu queria saber por que você pegou essa e não outras. A maioria do cupim... Ah. Deixa eu tirar essa marca aqui. Isso aí não precisa, né? Não, isso aqui não. A maioria dos cupim, eles têm umas veias brancas muito grandes, uhum. Entendeu? Geralmente, eu classifico assim como... Classifico não, eu sei que é boi velho. Ai, velho. É boi velho. Quando aparece aquelas veias brancas. Veia, muita veia branca no cupim, um cupim muito grande. Por exemplo, esse aqui é um tamanho normal. Do boi normal. Ah, se ele for muito grande, o boi é arriscado ser grande, né? Ser velho. É um boi grande e velho. Tá. É. Esse aqui, no caso, é um boi novo, grande e mais novo. Tá. Entendeu? Que tem um boi velho, grande e velho. Esse aqui é novo e grande. Pelo aspecto de não ter veia, você sabe que ele é novo. A veia dele, ela é bem... Ó, pode você ver aqui. Ela é bem, bem distante. Mas me fala onde que tá a veia aí, que eu quero entender. Onde ó, que a veia, geralmente, ela aqui, as veias brancas, né? É. Ela nasce do pé do cupim. Aonde que é o pé? Isso que eu queria saber. O pé do cupim. O pé do cupim é aqui, ó. Esse é o pé do cupim, do boi. Aqui, ó. Esse aqui. Essa parte de baixo. Então por aqui você já vê. Uhum. Entendeu? Tá. Entendeu? Parece um mapa do Brasil. Quando tem muito veio, parece um mapa do Brasil. Muita garra, muito perto demais. Aqueles rios. Esses rio, né? Então esse aqui tá bom. E a veia branca é essa aqui. Essa a veia aqui. Branca é essa aqui. Tá. Só que ela é bem distante, então. Tá. Ela é boa. Não tem problema. É. A coisa fica muito junto. Aí tá arriscado ser velho, boi. É, boi velho. Não dá um assado bom. Entendeu? Entendi. Vai ficar mais duro, né? Aham.
Agora eu vou só tirar só um pouquinho aqui. Desse negócio que branco. É, não deixa assim, de ter uma langanhazinha, né? Como diz o... Langanha. Langanha, é. Então eu tiro... Eu tiro só um pouquinho só. É bem pouquinho que tem. Oh. Aí vem aqui. Essa aqui é pura. Como é que se diz? É a parte sadia. Entendeu? Isso aí você vai deixar. É. Isso aqui é a parte sadia. Não, isso aqui eu vou tirar também, ó. Vai tirar também? É. Isso aqui eu tiro só, ó. Isso aí vai ser pro Zulu? Não. Isso aqui. Isso, traça ele. O que você faz com isso? Ah, faz outra comida? É. Isso aqui eu faço outro tipo de comida aqui em casa. Que tipo de comida você faz com isso aí? Eu faço ela frita. É como se fosse a pururuca. Dá pururuca também? É, dá pururuca também. Ah, é? É. Porque isso é meio banha, né? É meio banha. Então ela dá pururuca, tá vendo? Isso aqui, você uhum. pode tirar fora aqui. Entendeu? Pra ficar assim, chique. Um assado bonito. Uhum. Entendeu? Ó. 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 Agora. Aqui, gente. Isso não... aí é tudo nervo, né? Eu tô certo ou não? Porque eu não entendo nada de carne, Domiro. Não chega a ser um nervo. É mais gordura. É uma carne gordurosa, né? Tá. Que quanto menos gordura no cupim... Você vai tirar essa aqui também, esse pedaço? Não. Não. Aqui eu vou tirar só aqui, ó. Só isso aí. É. Aqui eu vou tirar só aqui, ó. Pronto. Só okay. isso. Aqui já tá preparado ele, ó. Ó. Aí é isso aí que nós vamos lidar com isso. É. Agora. Agora aqui eu vou furar. Fura. Vou botar aqui, ó. Uhum. Tá dando pra filmar? Tá dando. Já filmou, Chico? Eu tô ingrata, né? Ué, mas ele... Aqui, ó. Aqui, ó, aqui eu vou encher, ó, entendeu? Ah, isso aqui tá. Eu vou encher. Você faz uns furos grandes, é, buracos. É, ó. É aí que você vai enfiar o bacon e a calabresa? Isso, é, aqui, ó, entendeu? Uh-huh. Ó, aqui, ó. Maravilha. Entendeu? Você pode cortar de todo lado, não tem problema nenhum. Não tem, né? Não. É, onde você achar que bom furar, você fura. É. No espaço, né, também. É, dá uma distanciazinha, sabe? É. Ó. Mas se um furo encontrar com o outro, vai... Não tem problema nenhum. Não tem, né? Não. É só o acesso pra enfiar a carne. O recheio, né? O recheio. Uhum. Ó. Essa pré-cozida que você vai dar antes dos temperos, né? Sem nada, ou não? É. Antes de temperar. Antes de temperar. É. Aí depois... Depois que eu temperar, daí... Você já fez uns 10 furão aí, né? É. Dá pra caber seus 4 dedos gordinhos aí dentro. Dá. Ah, você pode fazer também dois jeitos, Chico. Ah. Tem dois jeitos de fazer. Você pode rechear e cozinhar. Eu não gosto de fazer isso. E pode cozinhar e rechear. É, porque solta na água o tempero. Entendeu, Jorge? Eu acho melhor então cozinhar antes, por isso que eu tô... Cozinha, prepara, entendeu? E certo. É. E aí prepara, deixa tudo temperado no jeitinho uhum. e guarda. E amanhã já recheado e temperado e já só vai... botar passar. Isso. Tá? Não, é que esse jeito é melhor. Ah, então pra adiantar aquilo, né, Chico? É, por isso que eu tô falando, cozinha antes já. Vou fazer isso então, já então. Já vou... Você quer que eu pegue a panela lá em cima, naquele super esconderijo? Não, eu sempre pego, Vladimir. Ah, tá. Faz favor, Chico. É que eu vou... Ah, é? Essa, eu acho que é essa aqui que você quer, né? Será que ela cabe? Ou você quer uma outra? Você quer cozinhar na pressão? Não, não precisa de pressão. Não? Não. Mas essa é pequena? Ou você quer aquela outra? Não. Vou fazer aqui, quer ver? Agora eu vou passar uma água, né, Chico? Ah, tem que lavar primeiro. É, vou passar uma linha aqui. Porque tem aquela que a gente fez o doce de banana lá. Uh-huh. Aí, ó. Só passar uma linha assim, bobeira. Mas tem que passar. Ah, coube dentro, beleza. Coube, tranquilo. Depois eu vou virar ela. Aí o tempero que vai dar o tchan da manhã. Uhum. Valdomiro de Mestre Cuca. Pronto, até vou colocar uma tampa. Ué, cozinhando primeiro não tinha vitamina da carne? Não. Essa carne não. Olha o palpite, Alexandrinho. Olha aí, fique. Olha o palpite. Você tá parecendo o Chico dando palpite na comida dos outros. É, eu já sei. Ok. Quanto tempo vai ficar aí cozinhando, Valdomiro?
Olha, depois da fervura, abrir fervura, né? Na carne, 25 minutos, meia hora. Uma meia hora depois que abriu a fervura. É. Uhum. Tá? Ou até antes. Vamos ver como é que é. Você vai olhar pra ver, é, né? Vamos ver como é que eu copio. Vou espetar ele pra ver como é que ele tá. Tá certo. Né? Beleza. Porque vai ser assado ainda, então acredito que não é. Se eu amolecer muito ele, ele vai desfiar todo quando for assar. Desfia todo. Ah, desfia todo? Desfia. Ah, tá. E aí a água você joga fora? A água você joga fora. Pode fazer uma sopa também, não pode? Ah, não sei não, Chico. Eu nunca fiz não. Não? Não. Não, nunca fiz. Vou falar uma coisa que eu não fiz. É. Agora vamos cortar a calabresa. Isso. Ah, você tira esse plástico, né, que tem em volta, né? Aham. Fazer igual a mineira pra legendinha lá. Fazer igual a mineira pra legendinha. Aguarde sua vez. Aguarde o quê? Sua vez? Sua vez. Aí você corta assim, ó. Ó. É os dedos, né? Que nem se fosse assim, aqui, ó. Os dedos. Isso, ó. E o bacon também você coloca ele. É, vou ter que cortar, né? É, vou ter que cortar ele no mesmo sentido da calabresa. Uhum. Pra me introduzir ele na exploração. Chico, eu vou virar. Beleza. Tá bom? Vamos virar. Vamos lá, vamos virar esse menino aqui. Virar do lado avesso. Uhum. Nossa, Valdomiro, mas cresceu. Como que é isso? Inchou? Ele saiu pra fora, ele tava lá embaixo. É. É isso mesmo? Agora eu vou virar ele ao contrário, quer ver? Um pé de menos. Tem que fechar aqui, por isso. Aí, agora sim. Essa bota aqui tá fedida. Aí, ó. Esse é o Vladimir, eu vou falar um negócio pra você. Já tá cheirando. Tá? E é um cheiro bom. É, tem um cheiro gostoso. É um cheiro gostoso mesmo. Uhum. Legal, agora deixa mais uns 10, 15 minutos aí. É. Beleza. Agora eu vou botar mais aqui. Vai ficar mais uns 15 minutinhos. 15 minutos aí. É. Beleza. Sal com alho, e coentro, né? Que saiu aqui. É, e coentro junto aqui também já. Uhum. Aí só tem cebolinha e coentro, né? Ali embaixo. No, isso. No potinho. É, cebolinha e coentro. Aqui tem. Legal. Sal, alho e coentro. Legal. E aí sal é a zóia, né? É, bem. Você tem que mais ou menos calcular. Bem à vontade. Uma colher cheia. Ah. Aqui. Uma colher e meia. Só uma colher e meia, né, de sopa. É, ó. Uma colher de sopa de meia de sal. Você acha que vai ser suficiente ou vai botar mais depois? É, eu vou experimentar, né, Chico? Aí você vai experimentando. Vê se tá de acordo. Uhum. Nós para por isso. Se não tiver, nós acrescenta mais. Legal. Agora eu vou botar o vinagre. Ah, o vinagre você não tinha falado. É, vou botar o vinagre também. Na Bahia carrega tudo. Ó, nem pouquinho de vinagre. Vou colocar um pouco dessa pimenta. Molhinho de pimenta? É, molhinho de pimenta natural. Feito aqui, né? Feito em casa. Passamos. Vai ficar chique, Chico. Tanteiro baiano. Tempero baiano tá ficando famoso, viu? Porque tá. Todo canto a pessoa fala, mas como que eu faço isso? Onde que eu compro? E aí eu explico a receita pras pessoas, pra elas fazerem. O colorau, Chico, eu vou colocar. Você vai colocar o colorau? Vou. Só pra dar um tchanzinho só. Só uma corzinha. É. Mudar um pouquinho a cor só, ó. Ó. Só. Pronto, tá bom.
Pimenta do reino. Uhum. E aí, vai mais alguma coisa ou é isso? Só. Que agora deu, né? Deu. Eu vou mexer. Nossa, ficou um cheiro, cara. O que tu veio fazer aqui, Alexandrina? Eu só vim ver. Você veio aprender? É, eu tô aprendendo a cozinhar com o Valdomiro. Eu vim aprender a cozinhar. Eu vim cozinhar, aprender a cozinhar com o Valdomiro. Ué, mas ele cozinha diferente, né? É, muito diferente. Acho que a única coisa que ele faz igual é o tempero baiano e é o coentro. É, essa comida dele é diferente. Ah, tu vai botar mais sal? Vou. Ah, então é umas duas colheres de sopa de sal agora. É. É pelo tamanho de carne? É, eu tô achando que era pouco mesmo. Pronto. Duas colheres de sopa. Nossa, de carne. Diferentíssimo. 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 Ela vem aqui, marca presença discretamente. É, vem com quem não quer nada. Mas quer tudo, né? É, deixa ela. Pronto, Chico. Ok. Agora, vamos ao que interessa ali, Chico. Vamos ao que interessa, é. Ó, ficou mais de meia hora aí, viu? Ficou bom, Chico. Nossa. Eia. Isso aqui. Pode desligar ele, né? Faça logo. Agora deixa ela esfriar um pouco. Isso aí dá pra fazer uma sopa, não dá, Alexandre? Isso aqui dá pra jogar aqui e fazer massa de pastel aqui dentro. É mesmo, né? Bem lembrado. Oi. Como massa de pastel? O recheio do pastel? Não, a massa. O seu Pedro fazia assim, calma. Ah, massa daqueles pastel, sei, com milho, seu né? Pedro, sem milho. Sem milho? Só trigo. Só trigo. Ele fazia massa de pastel aqui. Uia. É, nesse caldo aqui ele não joga. Vou esperar esfriar um pouquinho, porque eu vou ter que enfiar o dedo lá. Ah, dentro. Tá legal, vamos esperar esfriar. Vai queimar meu dedo. Tá bom. Beleza? Vou esperar esfriar então. Tem que enfiar um o dedo lá. É, pra enfiar esse negócio aqui, eu tenho que enfiar o dedo lá dentro, né? Uhum. Entendeu? Estranho. A cara da Alexandre. Alexandre, eu não sei se você tá falando sério ou se você tá fazendo brincadeira. Como assim? Você tá achando estranho mesmo? Eu tô achando essa comida estranha. Estranho você vai ver na hora de comer. Não, aí eu não vou achar, porque eu vou comer. Você quer filmar, Chico? Não, isso. Você tá filmando, sim. Tampa aí também, então. Pode abaixo? Pode. Não, do jeito que você ia fazer já. Ah, tá. Não, que eu não gosto disso aqui. Mas que hora que vai... É, pra não, moscas e... Ah, não. Que hora que vai terminar isso aí? Tá. Aí, bom, deixa eu esfriar então. Daqui a pouco a gente recheia. Acabo de fechar com ele pra amanhã. Alexandrina, você fique presente para aprender como rechear um cupim, tá bom? Ah, tá bom. Talvez você tenha que fazer algum dia. É, mas daí... No seu restaurante. Eu sei. Sabe o que o povo tá querendo? Que você abra um restaurante. Ah, eu abro, só é me dar um ponto que eu Você abro. Quer? Não, mas eu pensei que você não queria, Alexandrina. Ah, eu não. Quer não. Quer não, né? Quer não. Ah, então, eu lembrei de uma coisa. Já que nós estamos falando de carne aqui, roubar um pouquinho a cena do Valdomiro. Tudo bem, Valdomiro? Demorando, pode falar. Você pode falar? Você autoriza? Fique à vontade. Sabe aquele dia que você cortou o frango naquele negócio redondo lá? Sei, naquela sei. Meia-lua? Então, teve várias pessoas que falaram assim, era só ela cozinhar o frango na pressão e depois chacoalhar. É, eu sei. Você sabia? Sabia. E por que você não fez assim? Ah, não. É muita força que tem que fazer. E o Valdomiro não tava aqui. E o Valdomiro não tava aqui, né? Ah, eu já fiz isso. Fazer coxinha, né? Eu já fiz também. Eu já fiz isso. Pra fazer coxinha? Já fez? Isso. Mas eu tava aqui. Você podia ter pedido pra mim também. É, depois porque eu lembrei. É só você sacudir o frango, ele descia todinho. É isso, é. Mas aquele negócio é excelente. Aquele negócio lá é excelente, ele cortou tudo certinho, o frango também. É, que o povo gosta de dar palpite também, então eles querem mostrar também. Termina logo o tempo pra começar o meu. Calma, Alexandrina. Tá demorando demais? Desaveste. Desaveste mesmo. Não, louco, cozinheiro mais sossegado. Oxi. Mas a carne tem que ser devagar. O tempero tem que ficar bastante tempo. O fogo tem que ser lento. Você vai dar atenção logo aqui? Ah, desculpa. Nossa, Alexandrina, para com isso. Vai, filha. Você já tá comendo essa carne. Vai. Você quer comer a carne hoje, ó? Vai doido de vez, né? Nossa, você bota o tempero em cima do... É, já mexe tudo logo uma vez, né? Já fica tudo no string, ó.
Você pega uma fatia aqui e uma aqui, ó. Uma de bacon, uma de calabresa. Isso, aqui, ó. Ó. E manda no buraco. Ó. E tocha lá dentro. Tá bom. Entendeu? Outra. Bacon. Bacon. E calabresa. E... Nem que macete, não tem problema. Uhum. Tem, o negócio é entrar lá pra dentro. É, o negócio é introduzir lá dentro. Ó. E pode colocar quanto que quiser. Eu tô colocando dois em cada buraco. Pode colocar mais. É, pode colocar quanto que você quiser. Ó. Quanto couber, entendeu? Uhum. E você já recheou com outras coisas ou só com bacon e calabresa? Ah, Chico, eu sempre fiz só com bacon e calabresa. Que eu gostei de fazer. Sério? E aprendi a fazer. Nunca botou nada diferente? Não. Assim, um não. Pimentão. Não, pode ser até que fica bom. É. É, pode ser até que fica bom. Mas eu não experimentei. Não. É, de repente outra hora a gente faz, ó. Uma pimenta de cheiro, né? É. Tem que fazer força, hein, Valdomiro? Tem. Você corta a carne. Ela volta. Pra você dar uma pré-cozida. O que é que ela acontece? Ela fecha ela de novo. Ela contrai, né? É. Aí não é bom abrir ela cozida, não. Uh-huh. É bom continuar no mesmo tamanho. Sim, fica mais apertada, mas... É, e o tempero fica aí dentro. É. Ela prende melhor o tempero, prende depois melhor. Não é bom abrir. Ele fica redondinho, né? Fica. Ele não desmancha, Chico. O bom dessa carne aí, eu gosto de ficar de cena. Ah, porque ela é firme, né? Ela é firme. Ela não é dura, ela é firme. É firme. É, tem carne que ela é dura, né? Aqui no caso, ó. Nossa. É uma bola, né? É uma bola. Tá gostando agora, Alexandrina? Agora. Tá começando a ficar mais interessante, né? Né? Ó. Aí vai pra geladeira, não precisa botar um plástico, nada nele? Pô, tem que cobrir. Cobrir, né? Pra não pegar cheiro na geladeira, né? Não, tem que cobrir certinho, bonitinho. Nossa, Chico, olha. Cheiro, pra você ver. Eu tô sentindo daqui, tá bom o cheiro. Tá muito bom. Lá pra meia-noite, mais ou menos? Você quer? Posso falar agora? Pode, pode. É. Lá pra meia-noite, mais ou menos, o que eu vou fazer? Eu vou virar ele, vou temperar... Tudo. Você vai pegar esse, o tempero É esse mesmo caldo e vou passar em cima. Vou passar em cima. Tá. Entendeu? Esse mesmo ele caldo. Já vai estar dentro da geladeira. Isso. Esse mesmo caldo. Eu vou jogar e espalhar ele de novo. E virando ele, entendeu? Uhum. Mas só virar, já tem mudar o caldo de novo. Já tá bom. É. Só para não ficar o tempero numa parte só. E guardar para amanhã de novo. Tá certo. Ó, só isso. Aí você falou que ele pode esperar uns dois dias na geladeira pegando tempero. Pode, não tem problema nenhum. Uhum. Não. Não tem problema nenhum. Contrário do que ele tá agora. Sempre você vira, né, de lado. Minha mão tá limpa, tá? Não, mas você lavou a mão. Você não tava lavando panela lá embaixo? Ele tá com a mão limpa, minha filha. Você acha que eu pôr a mão na... O que não mata, fortalece muito. Muito, minha filha. Muito. É. Nega menos. Quem diz isso é o Murilo. Quem já prova disso é o Murilo. É. Tudo que ele pega no chão e põe na boca? Ele lambe o chão. Não vai mais nenhum tempero aí, né? Não, que não. Agora é isso aí com isso aí. Ó. Legal. É isso aqui com isso aqui mesmo. Tá filmando, Chico? Tá dando pra filmar, Chico? Tá. Olha, eles estão tirando. Tão, né? Não, tão, nós estamos roubando a sua fala. Atravessado, que daí eu pego parte de cada lado. Beleza, né? É. Pode ligar o forno já? É, né? Deixa o bicho aí. Ah, ela? Opa, peraí. Liga o grilo? Liga. Já liga direto, já? Ok. Se não fosse a Alexandrina, hein? Uhum. Pois é, né? Eu não sei mexer com esse fogão, né? Eu pego. É mesmo? Você não sabe mexer? Não. Ó, a temperatura que tá falando aqui não tá no máximo. Tá no 255. Isso não é o máximo? Não, dá pra ficar 280 aí. Se você quer o máximo... Tá quanto? Você falou? Tá 255. Dá pra ficar mais quente ainda. Não, tá bom. Tá bom? É, porque senão também assa muito rápido demais, acaba não assando direito.
Então nós botamos no forno médio agora e vamos esperar pra ver, porque cada forno tem uma temperatura diferente, né? E cada cupim, peça de cupim, ela tem uma reação de ficar mais mole, tem uma mais rápido, mais mole, dourar mais rápido, tá. Assar por inteiro mais rápido, mais lento, entendeu? Então o negócio é ficar de olho. Tem que ficar de olho. Ai, demora, não adianta falar assim, daqui a meia hora tá pronto. Não posso falar isso. Tá bom. É olho nu. Beleza, então tá, a gente vai olhar daqui uns 40 minutos e dar uma olhada. Isso. E você vai virar ele? Não, não vai. Vou virar. Vai dar umas viradas. Quando tiver lá começar a dourar de um lado. Dourar de um lado, eu já vou virar. Tá. Depois eu viro de novo, depois viro de novo. Tá, três vezes. É, três viradas. Falou, Valdomiro. Tá bom. Isso aí. Posso lavar a louça? Pode lavar a louça. pode cumprir seu valor, doutor. Seu papel hoje. Tu vai partir, Valdomiro? Cada um parte seu. Se é do jeito que eu conheço, não. Eu sempre traço ele fatiado. Vamos lá? Vai lá, já. Vai. Manda bala. Tá perguntando mesmo, essa musiquinha. Nossa. Tá bonito, Valdomiro? Essa cor? Chique, né, cara? Lindo. Muito cupim, bonito. Nossa, mas ele ainda tá cru, não? Não, não. Ô, Chico, pula essa aí, tá? Eu vou editar isso aí. Tá. Posso cortar aqui? Pode. Deixa eu ver. Eu falo que tá bom, primeiro. Vixe, Maria. Ele tá com medo que eu falo que tá ruim o trem, ó. E aí, Alexandrina? Menino, que delícia. Vou provar também. Ficou gostoso? Muito. Esse aqui é pra todo mundo. Uhum. Todo é, pra todo pronto. Mundo. Só esse aqui é só meu. Adriana, agora pegou pesado, hein? Pode um pedacinho pra mim, então. A carrinha da molinha. Quero. Não, mas aqui, daquele lá mesmo, pode ser. Ah, daquele lá? É quase duas xícaras. Não, porque eu tô filmando. Eu achei que a carne tava dura, cara. Gente, eu comi rezando. Muito bom. Vamos lá. Tá molinho, tá? Tá. Tá. Caraca! Maravilha. Tem uns nervos assim no meio, né? Tem um nervinho, né? É cupim. É, mas só que... Só que ele é bem o pedaço cupim. Que eu peguei só tem nervo. Não, o meu tá bom. O meu não. Tudo isso aí, Chico. Pega de casca. Eu gosto de casquinha. Ah, você quer casquinha? É, porque... Então aqui. O de dentro tem nervo. Aqui, ó. O meu tá molinho. Vou fatiar aqui pra você, então. Quer? Fatiar. Vai. Olha lá, Chico, ó. Mas não posso comer mais, tem que ser um pedacinho minúsculo. Ah, é? Aí, esse vai. É. Isso. Eu também estou comendo muita coisa. Beleza. Eu comi aquele prato de dono que faz. Aquele tem o gosto do freguês. Esse aqui tá bom. Nossa, tá desmanchando. Nossa senhora. Você já comeu, Valdomiro? É pra comer e rezar. Experimente, Valdomiro. Você gostou, Adriana? Muito bom. Nossa, bom, né? Nota mil. Ah. Uma farinha seca. Posso falar aqui agora já? Pera aí, se quiser falar, pode falar. É? Pode. Ah, tá bom. Ô Igor, Igor de Paulo Afonso, um abraço pra você, meu querido, viu? Deus abençoe você, todo dia da sua vida. E pras pessoas que às vezes a gente não lembra, eu peço desculpa, mas um abraço pra todo mundo, todo brasileiro. E pros Estados Unidos,
Zoropa e música caipira fala. Tchau pra vocês. Abraço. Tchau, tchau. Já conversou com o povo aí? Já. Já falou tudo que tinha que falar? É. É? Não, eu, né? Você, tá bom. É. Então, agora eu queria que você falasse do cupim. Ficou do jeito que você queria? Ficou bom. É. Ficou bom, Chico. Ficou do jeito que eu sou acostumado a fazer, né? Quando você fazia no Mato Grosso, era assim mesmo que ficava? Exatamente, sim. Era. É. Você faz ele, né, de um dia pro outro, né, deixa ele preparado, do jeito que eu fiz, recheado com a calabresa, com a calabresa e o bacon, né, furado. Dá uma pré-cozida, ele fura, tempera, deixa um dia pro outro, igual a gente fez, né, e bota pra assar. Assado é aquilo que eu falei pra você, é imprevisto, né, ou às vezes assa bem rápido, ou às vezes ele é lento, e depende da temperatura do fogo. E depende também da qualidade do cupim. É, né? Tem uns que vai assar diferente do outro. Né? Assa diferente. E é normal essa coisa assim, por fora ele vai ficar crocante e por dentro ele vai ficar cru. É normal esse. É, geralmente o cupim que a gente fazia lá, ele assava assim, quase que por igual, mas não é tanto assim não. Muitas pessoas não gostam assim de cupim mal passado, ou seja. Mal passado. Isso. E então o que você faz? Você fatia ele e volta no forno. Fatia e volta. Ah, tá. Você tira a quantidade que você precisa e volta no forno. Aí ele vai assando de novo, mais um pouquinho. Ele vai assar por igual de novo. Legal. E de acordo até chegar o finalzinho dele. Aham. Uh-huh. É. Legal. É isso aí. Mas ficou muito bom. Você. Ok. Legal. Nosso trabalho. Nossa. Com certeza. Bom, melhor filmar vocês e palpitar, né? É. Palpitar é bom também. É. Ô, gente, é o seguinte, então. É, agradecendo de novo a casa, né? Porque a casa vai ser da Alexandrina, mas o Valdomiro tá junto com ela, né? Com certeza, então, toda hora. Toda hora. Toda hora. Então nós estamos agradecendo quem está contribuindo com a casa. E quem quiser contribuir, ainda tem no fim do vídeo, tem os dados bancários da Alexandrina para vocês continuarem contribuindo. E agora os meus abraços, que é uma lista enorme, que o Valdomiro vai me ajudar aqui, me dá força aí. Um abraço para Viviane de Piracicaba. Obrigado. Arthur Miguel de Belo Horizonte. Obrigado. Henrique de Caruaru, Pernambuco. Um abraço. Um abraço, obrigado. Ana Lúcia de Itaúna, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Fernanda Soares de Curitiba, Paraná. Um abraço. Um abração. A Marluce Ramos de Vitória, Espírito Santo. Um abraço. Um abraço. Suelen de São Paulo, capital. Um abraço também. Amparo de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Um abraço. Andrei de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. Jackson de Salvador, Bahia. Um abraço. Francis Santos de Manaus, Amazonas. Um abraço. Amazonense. Ruth de São Paulo. Um abraço. Capital. Abraço. Claudinha, nutricionista de Frutal, Minas Gerais. Um abraço. Edna de Barro Alto, Goiás. Um abraço. Valdete de Santa Maria da Boa Vista, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Angélica de Mineiros, Goiás. Abraço. Abraço. Marcelo de Pirapora, Minas Gerais. Um abraçaço. E o último, Juliano Matos e família no Rio Grande do Sul. Outro abraço também. Que deixamos o Rio Grande do Sul pro fim, porque é o cupim que nós fizemos, cupim. Que parece um churrasco, né? É mais que um churrasco. Gente, obrigado, valeu. Falou, Chico. Um abraço pra todo mundo aí. É nóis. Deus abençoe todos vocês. Obrigadão. Tchau, tchau. Eita!